Faltam 8 semanas até a audição de vocês. Lembrem-se, apenas uma de vocês vai ganhar a bolsa de estudos da Escola de Balé de Nova York. O corpo de um dançarino é uma ferramenta e serve a um propósito maior: a beleza absoluta, a perfeição. Que lugar é esse aqui? A Battleland? Uhum. Pra mim, a Battleland é tipo um playground. Dane-se quem você é, a sua origem, sua idade, nada disso importa. Aqui, sem dúvida, é o lugar perfeito pra dançar e curtir. Eu vi você dançando. Foi a minha primeira vez. É, eu percebi. Are you okay? Please stop asking if I'm okay. I'm not all right. I know way. I'll just save that shit for another day. I ain't playing girl. Isso é dançar. É como se fosse um choque. Começa na sua barriga, depois percorre por todo o seu corpo e só depois irrompe de você. Entendeu? I think about you when the times keep all tangled up in our minds when we lay in the sheets. I know it's fucked up.